Só aqui que eu quero. Tá esperando acho que o pôr do sol. Ó, nenê, é esse suporte que eu te falei pra gente pôr, ó. Grande, muita memória. Só que eu uso na loja do Paulo, que o maior que eu tenho é esse. Eu comprei, mas ele é um cartucho lento. Ele tem 10
demora pra gravar, porque ele é grande. Tem grande novo, você não sabia, eu vou descobrir isso agora. Mas tem grande rato? Tem grande rato. Que não, não tem muito mal dela, né? Thank you.